Oi, gente, eu sou a Natália Sol, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E o vídeo de hoje é mais um tutorial do jeitinho que vocês amam, fácil, didático, prático para vocês reproduzirem aí no ateliê de vocês, na casa de vocês, enfim. É esse top lindíssimo, nesse modelo mais faixa, que ele é mais reto, e atrás com essas costas com amarração. Olha que lindo que ele é. Vocês estão enlouquecidas por esse top lá no Instagram, todo mundo tá pedindo a todo momento esse tutorial, então eu gravei ele com muito carinho aqui para vocês. Ele é simples, é matemática básica, desenhem no papel esse molde para depois cortar no tecido. Vocês vão precisar de apenas 40 centímetros de tecido para fazer esse top. Então é uma daquelas peças para reproduzir de várias cores, para usar e abusar agora no verão. Fica linda, né? Com saias, com cintura alta, com calça jeans, fica maravilhoso. E ele é todo pensado para anatomia mesmo do busto, para abraçar e ficar confortável, mesmo tendo essas amarrações com essas tiras nas costas. Vocês vão amar fazer ele, é muito fácil. Quero pedir para você que ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreve, por favor, dê o like nesse vídeo, ativa o sininho, que daí vai ser avisado sempre que um vídeo novo entrar aqui no canal e me segue lá no Instagram. Os bastidores de tudo que eu trago aqui eu mostro primeiro lá. Então me segue lá no @eunataliasol. Fiquem agora com essa aula, qualquer dúvida ou sugestões que vocês tiverem, deixem aqui embaixo nos comentários. A primeira e única medida que você vai tirar para a gente fazer o nosso top é essa medida superior aí de busto. Meça essa circunferência e anote esses números. Eu farei todo o meu molde numa folha menor, mas você vai fazer no seu tamanho na escala certa. Trace uma linha primeiramente reta, de mais ou menos 70 centímetros, e trace uma outra linha perpendicular a essa com o uso do esquadro, exatamente no meio dessa linha de 70 centímetros que você fez. Agora você vai traçar de baixo para cima 20 centímetros nessa linha que você fez, essa linha vertical. Esquadre a partir desse ponto mais uma linha horizontal para sua direita. Trace o meio dessa linha de 20 centímetros, ou seja, vai dar 10 centímetros. E agora você vai também traçar uma outra linha horizontal, sempre usando o esquadro, para que ela fique exatamente perpendicular no ângulo de 90 graus. Agora é hora de usar aquela medida que tiramos da parte superior do busto. Você vai pegar esse valor, que no meu caso foi 84, vai tirar 4 centímetros e vai dividir por 4. Então, no meu caso sobrou 80, eu divido por 4, eu fico com 20. Essa medida eu vou traçar ali na linha horizontal superior. E depois vou esquadrar ela para baixo, fechando esse quadrado. Trace 11 centímetros nessa linha central aí do nosso quadrado e 4 centímetros para a lateral, saindo do quadrado ali naquela linha horizontal do meio. Recapitulando então, primeiro afastamos 11 centímetros, eu acabei escrevendo ali no lugar errado, 11, e depois 4, e daí a gente tem esse pontinho, esse vértice aí embaixo, onde a gente vai começar a fazer as ligações desses pontos. Siga os passos certinho, como eu estou fazendo no vídeo, e faça então essas marcações. Agora a gente vai prolongar essa linha ali, ó, que já está prolongando ali para baixo, e a gente vai marcar 4 centímetros também. Aí, nesse afastamento dessa linha para baixo. E agora a gente esquadra outra linha para lateral e marca 1 centímetro nessa linha. É nesse ponto que a gente vai fazer agora as duas ligações, tanto ali para cima, como agora em direção ali ao centro do top. E esse é o desenho do nosso top, a pence, onde eu acabei de riscar. Para marcar a pence, você vai dobrar ela, simulando ela já fechada com a costura. E daí então você vai passar a sua tesoura aí e ela já vai automaticamente marcar esse desenho que a pence deve ter. E por isso que a hora que a gente abre, a gente fica com esse desenho pontudo assim mesmo, né? Ele fica bem estranho, parece que não vai dar certo, mas vai dar super certo. Daí o que que você pode fazer? Agora você vai espelhar esse seu molde. Você vai dobrar ele para o outro lado, vai
copiar o desenho, vai repassar esse desenho para o outro lado, espelhando ele, e assim você já vai ter o molde completinho, inteirinho, com toda a parte da frente. E agora você pode fazer algumas anotações. A parte reta é a parte superior, essa parte que tem esse bico para baixo é a inferior, e você vai cortar duas vezes no tecido esse molde. Molde feito, e no tamanho real ele vai ficar assim. Olha como é incrível esse mundo da modelagem, gente. Vocês têm noção que isso aqui, ó, com essas pontas, esse desenho todo diferentão, vai virar esse top aqui. Essa pence que vocês estão vendo aqui, esse detalhe, essa pence que abraçou a anatomia do busto, é esse desenho que vocês estão vendo triangular aqui. E essa ponta aqui para baixo é o que é necessário para eu realmente criar esse desenho aqui, ó, essa lateral que vai abraçar. Então, aqui a gente já começa a ter uma análise intuitiva de como a modelagem funciona. Se atentem a esses detalhes, porque a gente tem uma tendência no início a visualizar de outra forma. A gente não enxerga a volumetria do nosso corpo. A gente tem a tendência de olhar isso aqui, imaginar que é um top reto e cortar um triângulo, quer dizer, um retângulo, e achar que ele vai virar esse top. E não vai. A gente precisa fazer com que o nosso tecido vire essa massinha de modelar, que eu sempre falo para as minhas alunas. A gente tem que modelar o tecido. Então é isso, molde pronto. Agora a gente vai cortar esse molde no tecido. Eu acabei fazendo em um outro tecido, tá? Esse daqui foi o teste e eu gravei em um outro tecido até para vocês visualizarem melhor, porque essa estampa aqui é mais complicada de enxergar. Fiquem agora então com a parte de corte no tecido e fechamento dessa peça. Disponha o seu tecido sobre a sua bancada e já dobre uma parte do tecido sobre a outra, porque daí você já corta junto as duas partes iguais, porque nós vamos precisar de duas partes iguais para que fique dupla, duplo esse nosso top e fique mais bem estruturado. Lembrando que a gente fez no tamanho exato que precisa estar o top, então a gente precisa contornar esse desenho com 1 centímetro de afastamento em torno de todo esse desenho que está no papel. Então você faça essa marcação, igual eu estou fazendo aí com giz, e depois você pode cortar. Após cortar então as duas partes, é hora de a gente fazer o fechamento da nossa pence. A gente tem que ter a marcação do ponto inicial da pence, que é o ponto inicial desse triângulo, e depois o ponto final ali, que é o encontro na lateral do top. Então, a gente vai primeiro alfinetar, a gente coloca sobre a bancada e faz essa marcação bonitinha com uma régua e um giz para a gente ter segurança na hora de passar essa costura na máquina. Após passar a costura, vai ficar dessa forma, e daí a gente já consegue visualizar essa pence. A dobrinha do tecido, ela fica para baixo, no sentido para baixo do top. Então, a gente vai alfinetar ali como ficou essa dobra, e a gente corta o excesso dessa pontinha, desse excesso de pence. Você vai cortar também duas tiras de tecido de 1,40 por 4 centímetros e vai fazer essa marcação com o ferro dessa tira que a gente precisa fazer para ser as alças que vão fazer a amarração das costas do top, que é basicamente duas dobrinhas que você vai fazer para o centro dessa tira e vai dobrar mais uma vez, vincando bem esse detalhe, para depois você ter segurança na hora de passar isso na máquina. Assim ficará as nossas tiras prontas, fica com um acabamento super bonito. E você já vai cortar duas pontinhas, quatro na verdade. Você vai segurar as duas juntas e vai cortar duas, depois mais duas, de mais ou menos 6 centímetros. E tirando essas duas pontinhas, eu tinha um pouco menos de tecido, então a minha acabou não ficando com 1,40. Ficou com um total de 1,20 o comprimento total dessa de cada tira minha, para depois ser a alça que vai virar a amarração das costas. Agora, com uma parte sobre a outra, a gente vai fazer a marcação ali de 9 centímetros, tendo como base a extremidade lateral, indo em direção ao centro da peça. A gente vai marcar esses 9 centímetros, que é onde a gente vai prender o início da alça.
Posicione ali então a primeira alça no ponto onde a gente marcou, 9 centímetros, e já cubra com a outra parte. Daí você pode colocar um alfinete que já vai ficar preso. Faça a mesma coisa do outro lado. Agora, na extremidade superior lateral, a gente vai marcar um afastamento ali de mais ou menos 1,5 cm e vai prender as alcinhas que a gente cortou, aquelas alcinhas de 6 cm. A gente vai dobrar ela mais ou menos desse jeito que vocês estão vendo e você vai posicionar naquela marcação. Agora, na extremidade inferior do top, a gente vai também deixar uma marcação ali de 1 cm, 1,5 cm, e vai também prender outra alcinha e cobrir novamente e prender com alfinete para que a gente depois tenha segurança na hora de passar essa costura. Fazer a mesma coisa do outro lado. Após prender as alcinhas do outro lado também, agora vai ser a hora de costurar. A gente vai contornar com uma costura reta essa peça, deixando apenas a parte de baixo ali do top aberta. Após fazer o fechamento, então, a gente vai faz esse macete de cortar as pontinhas que estão em quina para ter o acabamento melhor, e a gente já pode virar a peça e já vai conseguir visualizar ela com todas as alcinhas ali nas laterais, as duas de cada lado, e a nossa alça principal saindo da parte superior. Agora, o macetezinho para a gente fazer o fechamento da parte inferior do top que ainda está aberto. Você vai dobrar dessa forma, como você está vendo eu fazendo o vídeo, e você vai fazer a primeira costura. Você vai fechando essa parte inferior até você não conseguir mais evoluir com a máquina, porque você vai sentir que não vai dar certo. Então, você, ó, foi mais ou menos até metade do top. Daí, eu viro esse top, vejo que eu tô com ele fechado até a metade dele na parte inferior. E daí agora é hora de a gente fechar o outro lado que ainda está aberto. A gente vai fazer dessa mesma forma. Repito o que eu estou fazendo no vídeo e vá para a máquina de costura fazer a sua costura reta até vai chegar um ponto onde você não vai conseguir mais evoluir com a máquina. É nesse ponto que vai se formar uma abertura onde você vai conseguir desvirar toda a peça. E daí então vai sobrar uma abertura pequena que você vai fechar simplesmente unindo e passando uma costura reta como um pesponto bem na extremidade. Agora é simplesmente finalizar a peça, direcionando os cordões através dos passantes, formando o desenho que a gente quer desse cruzamento nas costas. E após passar pelo último passante, você pode fazer um nozinho para que você tenha segurança que não escape essa pontinha. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Arrasem aí na reprodução dos seus tops. Me mandem lá no Instagram que eu vou adorar ver. E não esquece de me seguir por lá, eu, Natália Sol. Eu já usei o meu top no mesmo dia que eu fiz para sair com algumas amigas e ficou super legal. Eu usei ele e a saia que eu já ensinei vocês também aqui no canal.